Onde no segundo tempo, Marcelinho cobra a falta. A bola sai com efeito e engana o goleiro Caetano. 1 a 0. 3 minutos depois, Edilson tenta o segundo gol em jogada individual, mas é derrubado na área pelo goleirão adversário. Pênalti. É Marcelinho quem cobra. Autorizado. Correu! Gol! Marcelinho trata de colocar ponto final na goleada. Vai direto pro gol, Marcelinho! Um golaço! Gol! É do Corinthians! A gente vai subindo degrau por degrau, porque o mingau é muito quente. Se você quiser ir pelo meio, você vai se queimar, mas se você for respeitando, se dedicando, as coisas vão indo. O zagueiro herói no primeiro lance vira vilão. Coloca a mão na bola dentro da área. Era a oportunidade que Marcelinho Carioca queria para ficar sozinho na ponta da artilharia com 4 gols. Autorizou, partiu Marcelinho! Gol! Lançamento é bom para o Silvinho. Matou bem essa bola, colocou à frente, cruzou, melhora no gol! Gol do Corinthians! Marcelinho numa assistência brilhante do Silvio. Frente de Lima e depois o corte é derrubado. O gaúcho tava... Pênalti que Marcelinho cobra para marcar seu 6º no campeonato. Marcelinho sofre falta de Bruno Quadros e ele mesmo cobra para marcar seu 8º gol no brasileiro. Toca no pé do Marcelinho, mas aí o Marcelinho faz um teatro. Foi... E aí a interpretação de cada um. 0-0 no Pacaembu, 34, ele bate. Do primeiro tempo no canto direito, nenhuma chance para o goleiro Wagner. 1 para o Corinthians, 0 para o caro aos mineiros. Tá valendo, hein? Tá valendo. Saiu a tabela. Marcelinho recebeu. Pintou o goleiro. Do Corinthians. Hamburgo consegue desviar as atenções de Marcelinho. Falta. A inspiração ele busca de joelho. 2 bolas paradas, mais 2 gols para o artilheiro. 11 agora. Marcelinho 2, Bosco 0. Desta vez, venceu o matador. Marcelinho é especialista em bater falta. De 10 gols que ele fez, 6 foi de falta. Nós perdemos, não foi com uma equipe qualquer. Foi com a melhor equipe do campeonato. Marcelinho silencia a multidão rubro-negra. No meu pé, a minha resposta é sempre dentro de campo com gol. Começou bem e quase abriu o placar após o lançamento de Cris. O ala se acertou a trave. No segundo tempo, Marcelinho roubou a cena. O pé de anjo foi diabólico nessa cobrança de falta. Segundo tempo, pênalti de Lima em Mirandinha. Marcelinho faz o mise-en-scène de sempre. Ajoelha, reza, bate com displicência e arrogância. Luxemburgo não gosta nadinha. Ele tem uma qualidade que pertence a ele de bater pênalti, não precisa fazer isso. Mas o dia que ele perder, ele vai assumir toda essa responsabilidade por ter batido dessa forma. Eu acho que é melhor ele bater de uma forma diferente, tá certo? E se acontecer do goleiro pegar, não é uma irreverência, ele tinha a qualidade do goleiro. Final Corinthians 2, Sport 0. Célio Silva corta o chute de Marcelinho com a mão. Pênalti. Marcelinho mesmo cobra. Corinthians 2 a 0. Tudo sob o comando de Marcelinho. Ele cobra falta, a bola desvia em Wilson e engana o goleiro Flávio. 1 a 1. Assustado, o Atlético recua. Silvinho invade a área e é derrubado por Wilson. Pênalti. Marcelinho cobra e marca 2 a 1.
é o 15º gol de Marcelinho. E é do artilheiro o lançamento para Edilson, que ginga na frente de Edinho Baiano e bate rasteiro enganando Flávio. 3-1. Aí o Edilson. Girou bem na frente do Atilson. Capuliu bem Edilson, tentou a linha de fundo. É pênalti! O Viola fica por ali, cachimba. O Marcelinho apela com o Viola. Agora ele vai dar cartão amarelo pro Argel. Porque o Argel estava fazendo buraco na marca de pênalti. É. Marcelinho contra Zete. Partiu Marcelinho, pé direito, bateu. Gol! Quando o amarelo essa faixa dentro da minha bíblia, coloca essa faixa dentro do short e com certeza você vai fazer dois. Então você vai meter na cabeça agora, Marcelinho. Bota na cabeça, dizendo que nós somos um povo privilegiado e, acima de tudo, abençoado pelo Rei das Nações. Do Corinthians chega um minuto depois. Dinei avança pela esquerda, cruza na área. Marcelinho Carioca, sem marcação, cabeceia sozinho diante de Dida. 2-2. É do Corinthians! O torcedor do Corinthians, nervoso dos jogadores em campo. É uma grande final de campeonato. Aí vem o Corinthians com o Dinei. Vai pra cima da marcação. Leva a vantagem, Dinei. Faz o cruzamento, toca de cabeça. Fazendo gol e dando outro, dando passe para o gol daqui e criando as duas jogadas dos dois gols do Corinthians aqui. O sorriso aberto de Marcelinho. É difícil, desesperador a situação do Cruzeiro. O Corinthians faz a mexida. O Marcelinho, para você rever, pequenino mergulhando de cabeça. Aí o Dinei, esse predestinado talvez a de Rubens Minelli e também conquista pela terceira vez o título de campeão do brasileiro. E aqui ninguém, o meu campo. Ninguém aqui o meu campo, Marcelinho. Um minuto só, Guilherme. A tese de que não dava para trabalhar na seleção e no Corinthians, aquelas pessoas todas que apostaram nisso aí ficaram quebradas, né? Porque eu consegui, com sacrifício meu, físico, né? Porque o desgaste é para mim, levar o Corinthians aí junto com a comissão técnica à final da competição e ganhar. Agora, não fui eu só. Porque a minha comissão técnica é de altíssimo nível. Todas as vezes que eu tive que ir para a seleção, eu sabia que aqui no Corinthians estava bem resguardecido, estava bem protegido. Então não tinha essa preocupação. E conseguimos tocar esse semestre aí, só que eu estou com tosse, estou mais cansado, mais magro. E mais feliz. Estou feliz, claro. Uma conquista de um brasileiro é muito difícil. Né? É um campeonato mais difícil que tem no país para ganhar, devido à qualidade das equipes. Né, sou equipe de qualidade. Eu quero aproveitar vocês e posso falar, né, a Globo, porque dá um abraço ao Levi e à sua equipe, porque às vezes você só enaltece o campeão. E a equipe do Levi é uma equipe refinada, de qualidade, não apelou para a violência. Foram três jogos dignos desse campeonato brasileiro.